O que é que me faz feliz? Os meus fãs. E uma Coca-Cola bem fresca. Tu sabes quem és. Tens o mundo aos teus pés. És o som na palma da mão. O teu beijo é pura paixão. Não há ninguém, ninguém como tu. Comemora comigo os 100 anos da garrafa Coca-Cola. Abre uma Coca-Cola, abre a felicidade.